Meus pais estão em casa preso, meus amigos estão em casa preso, as pessoas de Wuhan estão em casa preso, e as pessoas, os chineses, quase de todas as cidades da China estão em casa preso. Acho que para os chineses, um povo que gosta de trabalhar, fica preso em casa já faz quase 5 dias, é uma coisa que nunca aconteceu na história. Oi, gente, sou a Cici, sou chinesa da China mesmo, mas estou aqui no Brasil, vivo no Brasil já faz 9 anos. Se você é nova aqui, já se inscreve, acende o sininho para não perca nenhum vídeo novo, também a notícia sobre esse novo vírus, coronavírus. Esse já é o terceiro vídeo que eu gravo sobre notícia, né, desse vírus, porque realmente está cada vez mais preocupante. Desde eu gravei o vídeo de quinta-feira passada, depois eu gravei ontem, segunda-feira, até hoje, parece que os números estão aumentando cada vez mais, então resolvi gravar, né, me informar melhor e informar vocês melhor sobre as notícias da China. Ontem à noite eu falei com meus pais, liguei para eles, falei com vários amigos que moram em várias cidades da China, perguntando, né, como estão, a situação, praticamente é uma coisa, todo mundo está dentro da casa, tem pessoal falando que todo dia eu fiz um passeio que é quarto, sala, banheiro. Quarto, sala, banheiro, né? Ela brinca que é tour da casa todos os dias. E meus pais também falam que ela só vai comprar comida e comer. E faz nada. E também, outros também quase é a mesma coisa. Né? Hoje é dia terceiro dia do Ano Novo Chinês lá na China. Já já vai chegar o 4, porque na China é mais para frente. Só que as pessoas não tá se visitando, porque geralmente essa época a pessoa vai visitar tia, visitar família, né, outra família, mas ninguém tá fazendo isso. Espero, né, ninguém tá fazendo isso. Porque é a melhor maneira para controlar nessa espalhação desse vírus é isolar as pessoas. Mas claro, isolar as pessoas tem com certeza muitas desvantagens. Mas agora a prioridade é controlar esse vírus. Por exemplo, meus amigos, tem um amigo que falou que, nossa, eu vou ter depressão se ficar mais em casa. Anteontem à noite, as pessoas de Wuhan conversou no WeChat, falou que 8 horas vamos cantar, abre a janela e cantar todo mundo juntos. E pode ver esse vídeo, todo mundo cantou, só que gerou polêmico. Falo que entende porque as pessoas ficam preocupado, medo, então fica muito difícil, né, ficar sozinha em casa. Então entende, só que isso pode aumentar a chance, porque você canta, você espalha só baba, por isso não recomendo. E hoje também vi que abriram uma linha, né, linha quente para receber as pessoas que precisa conversar. Fica em casa obrigatoriamente mais de 5 dias que ninguém aguenta, né? E não tem a pior que não tem previsão de quanto tempo ainda precisa ficar em casa. Então isso é muito triste. Então recomendo, se você tem amigos chineses, vocês podem mandar mensagem para ele, perguntar se tá tudo bem, porque eu acho que todos os chineses que estão na China agora precisa conversar. Acho que isso também é uma parte muito importante. Agora, atualizando, talvez você já viu, até dia 28 de janeiro já tem 4.630 confirmados, 6.973 suspeitos,
73 curados e 106 mortos. Ontem minha mãe falou que, né, no, em frente do condomínio onde moram meus pais, tem pessoa que já tem contato com o pessoal já foi infectado pelo coronavírus. Então, essa pessoa foram isolado. Como é em frente do condomínio e todo mundo ficou meio apavorado. E ontem também falar com um amigo que mora em Wuhan. Eu não sabia que a feira que surgiu esse vírus fica 5 km ao lado da casa dele. E o bairro, né, que é um bairro onde tem mais vírus. É um bairro que onde ele mora, chama Jianghanqu. Aí eu fiquei preocupada, perguntei para ele e ele falou que tá tudo bem ainda, porque no condomínio onde ele mora ainda não aparece nenhuma pessoa infectada. E ele consegue sair para comprar no mercado, só que para entrar no mercado você precisa usar máscara e sempre vai ter esse teste de febre para entrar. Mas consegue comprar as coisas, né? Precisa comer, porque fica em casa, você tem que ter os materiais do dia a dia suficiente. E ele também trabalha naquela empresa que construi hospital em 6 dias. E ele falou, né? Confirmou que realmente vai construir, tipo, em máximo 3 dias. Então, hoje já teve ter máximo 2 dias vai estar funcionando. E está construindo outro hospital, mesmo jeito. E vai funcionar, acho que até dia 5 de fevereiro. E com esse dois hospital já vai controlar muito melhor, porque vai isolar as pessoas que já foram infectadas. E além de construir o hospital, isolar as pessoas, no internet, as mídias está falando que também é bom, por exemplo, construir um aplicativo para cadastrar todas as pessoas mais rápido possível. Por quê? Porque indo as pessoas para casa de alguém é muito devagar, e não dá para atualizar tão rápido. Então, tipo, essas 5 milhões de pessoas que saíram de Wuhan, que tem sintoma, às vezes não dá para registrar na hora. Se tiver o aplicativo, vai ser muito mais rápido. Também tem outra dificuldade, lembra que eu falei como, né, testar se você foi infectado? Tem um teste. E esse teste, ele não é suficiente, porque as empresas que fabricaram isso não imaginou que precisa tanto. Então, ainda está testando uma coisa mais rápido, né? Agora está meio devagar. Então, pode ser esse número de infectação ainda vai aumentar mais. Então, é isso. Essas são as notícias que eu peguei da China, para vocês. Fala para mim o que que vocês acham desses vídeos. Você quer ser informado por mim? O que que eu procurar mais, se atualizar mais aqui no canal? Eu quero muito saber, então deixa comentário comigo. E no final, vamos falar tchau, tchau, força para todos os chineses, para a China, ok? Tchau!